A viagem para o Cabo da Boa Esperança começou no sábado cedinho. Às 8 horas da manhã, caímos na estrada para cumprir os 70 quilômetros que separam a cidade do Cabo de Cape Point, localizado dentro do Parque Nacional da Table Mountain. No caminho, o colorido das flores da savana se mistura à beleza das montanhas que enfrentam a forte ventania daqui há milhares de anos. Depois de tirar algumas fotos na estrada, entramos no espaço onde fica a reserva natural que engloba o destino final dessa jornada. Lá dentro encontramos várias trilhas para as praias desertas dessa ponta mais ao sul do continente africano. A gente está subindo aqui a estradinha, estamos indo para o Cabo da Boa Esperança. Lá embaixo dá para ver a praia. A gente está super ansioso para ver o que tem lá, que é um dos pontos mais famosos aqui perto da cidade do Cabo. Vamos com a gente, vamos conhecer lá do outro lado. Cada um teve que pagar 80 rendes pela visita. O ingresso para crianças entre 2 e 11 anos custa apenas 20 rendes. Na chegada a Cape Point, demos de cara com o primeiro babuíno dentre os muitos que veríamos soltos por lá. Depois, outra surpresa. Antes de caminharmos até o farol no topo da montanha, encontramos um grupo celebrando uma feliz conquista. Dois homens andaram 2 mil quilômetros até lá em um ato contra a matança dos rinocerontes na África. Nos últimos 13 quilômetros do longo percurso, duas crianças acompanhavam os passos dos manifestantes durante 1 quilômetro. E ali estavam eles, juntos, festejando por terem completado o trajeto com sucesso. E nós seguimos pelo nosso caminho para ver melhor a paisagem. Tudo é muito lindo. Porém, o que mais impressiona é a força do vento que sopra quando olhamos o abismo lá de cima. O Cabo da Boa Esperança é especial por ser um marco na história da humanidade. Por lá passaram os desbravadores dos mares, que procuravam terras desconhecidas. Por isso é tão emocionante imaginar o mundo visto daqui. Ali é o Brasil, naquela direção, um pouco mais para cá do Polo Sul. E do outro lado da montanha está a Austrália. Nós estamos num lugar que nós vamos ter uma vista de 360 graus. Tem que subir um pouco mais, vamos embora. As setas parecem meio desorientadas enquanto tentam indicar destinos tão distantes. Melhor mesmo procurar uma bússola para nos guiar diante da imensidão dos oceanos. Apesar das controvérsias, esse pode ser o ponto de encontro entre o Atlântico e o Oceano Índico. E dá para você fotografar as águas usando o funicular para subir a montanha. Mas aí você pode perder várias cenas como essas. É muito inacreditável. É. A gente está subindo para o Cabo da Boa Esperança e a gente encontra babuínos sempre no caminho e eles ficam tranquilos, acho que eles já estão acostumados já com pessoas, né? Só é bom não tocá-los para não ter perigo. No estacionamento, os babuínos também circulam bem à vontade e capricham na pose para tantos flashes.